O Fundo Soberano de Angola confirmou o investimento de cerca de 180 milhões de dólares para a implementação do primeiro porto de águas profundas do país, que será desenvolvido em mais de uma fase. A infraestrutura inclui um estaleiro naval moderno, um porto seco, uma zona industrial e outra franca. Com vista a potenciar o setor agrícola, Angola triplicou a quantidade de fertilizantes importados na ordem das 140 mil toneladas, situando-se a média de anos anteriores nas 40 mil toneladas. A Embaixada dos Estados Unidos da América anunciou a doação de 4 milhões de dólares para auxiliar Angola a alcançar a meta de livrar-se do impacto de minas terrestres até 2025. O valor destina-se à desminagem das províncias do Moxico e de Malanje. O governo apresentou um plano de endividamento para o financiamento do déficit do Orçamento Geral do Estado de 2017 em cerca de 4,6 mil milhões de kwanzas. 75% deste valor será obtido do mercado interno e será contraído junto da Banca Nacional por via de emissões de títulos. A EMIS revelou que em dezembro o movimento transacional em ATM aumentou cerca de 42% face ao mês anterior e corresponde a 52,14% para levantamentos de notas e 31,95% para as transferências bancárias. A exploração diamantífera nos jazigos de Luaxi e Cato 420, pertencentes à Sociedade Mineira de Catoca, vai ter início em breve. Segundo a governadora da Lunda Sul, a criação de novos postos de trabalho para os habitantes será vital, sabendo que a taxa de desemprego é de cerca de 30%. O governo prevê importar 10.500 cabeças de gado para repovoar o Planalto de Camabatela, no interior norte do país. O plano, aprovado em reunião conjunta das Comissões Económica e para a Economia Real do Conselho de Ministros, prevê um investimento superior a 206 milhões de dólares e visa a autossuficiência até 2025 na produção de bovinos para o abate e repovoamento. Em 2016, o Bloco 17, operado pela Total no offshore angolano, foi o mais lucrativo do país, tendo garantido vendas superiores a 8,7 mil milhões de euros. Exportou-se cerca de 232 milhões de barris de petróleo, representando mais de 30% da produção nacional, com um preço médio de 39,92 dólares por barril, gerando 511,35 milhões de kwanzas em receitas fiscais para o Estado angolano. De acordo com a representação da União Europeia em Angola, o Acordo de Facilitação do Comércio entre a União Europeia e os vários países africanos representa uma oportunidade para o processo de recuperação no crescimento da economia angolana. O acordo pode desencadear um aumento do volume de exportação de mercadorias em mais de 1 trilhão de dólares. O discurso de Donald Trump no ato de nomeação do presidente dos Estados Unidos da América ditou a queda do dólar contra as principais divisas mundiais. O euro esteve esta semana a negociar em máximos de mais de um mês. O petróleo encerrou a última sessão da semana em alta, contrariando o registro negativo do início da semana. O ouro perdeu 1,02% para os 1.188,50 dólares por onça, registando três sessões em baixa esta semana, a pior sequência em um mês. O preço do gás natural encerrou em baixa, invertendo os ganhos do início da semana. Já o cobre registrou ganhos ligeiros, fechando a semana a negociar nos 5.857 dólares. Estaremos de volta na próxima segunda-feira com mais notícias dos mercados financeiros.